Oi! Hoje eu vim encerrar, na verdade fazer um fechamento, um pronunciamento oficial, digamos assim, do encerramento do mês de horror. Então, antes de qualquer coisa, roda aqui. Então hoje é sexta-feira, dia 6 de outubro, Não, gente, tô ficando louca. Hoje é dia 6 de novembro, hoje é sexta-feira, dia 6, e hoje eu vim encerrar oficialmente o mês de outubro, de mês do horror, o especial que eu fiz do mês do horror aqui pro canal. É uma semaninha aí de bônus pra você que teve vídeo essa semana, inclusive vou deixar todos os links de todos os vídeos que eu fiz, de todos especial do mês de horror. Eu vou colocar no link dessa descrição, os links respectivos na descrição desse vídeo, tá bom? Então, teve muita coisa, teve maquiagem, teve resenha de livro, teve resenha de filme, teve resenha de série, teve bastante coisa esse mês. Claro que nem todos os vídeos do mês foram especiais de horror, porque nem todo mundo gosta, né? Eu sei que meu público não, alvo não é esse, mas como eu sou apaixonada por o tema terror, eu quis fazer um especial, eu espero que vocês tenham gostado. Queria agradecer a todo mundo que me ajudou de uma certa forma. Queria agradecer aos participantes, as pessoas que eu convidei pra esse mês do horror. Nem todas puderam fazer vídeo pra mim, nem todas que eu convidei puderam fazer vídeo pra mim. Mas mesmo assim foram muito carinhosas e deixaram as portas abertas para as próximas parcerias. Então, eu quero agradecer mesmo quem não pôde fazer vídeo, me encorajou e foi super simpático comigo e tudo mais. Então eu quero agradecer também ao Thiago e o Alan, que fizeram um vídeo aqui pro canal. Então um beijo pra vocês dois. Muito obrigada por ter participado desse especial do mês. E você aí, comente aqui embaixo o que você achou desse mês, se você quer ver mais especiais como esse. E espero de coração que vocês tenham gostado. Eu tava preparando esse mês do horror há um bom tempo, na verdade. E eu espero que vocês tenham gostado do fundo do meu coração. Então escreva aqui nos comentários o que você achou, o que ficou a desejar, o que você queria ver. E quem sabe eu não faço numa próxima vez. Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse mês, dessa programação toda diferente aqui com esse tema de horror. E obrigada mais uma vez por ter assistido e me acompanhado nesse mês do horror. Então é isso. Obrigada por ter assistido. Um beijão. Até a próxima. Tchau.